Você vai encontrar um ótimo fato sobre dinos logo. Achei que valeriam bastante para pagar nossa escavação por 10 anos. E se nos pegarem com eles? E se nos pegarem sem eles? Há um barco lá, descendo o rio. Tentaremos chegar ao litoral, pelo menos. O que foi? É uma gaiola. Segundo. Lá. Por aqui! Ei! Cuidado! Ah!
Tchau, passarinho. Espere! Eu vou achar um jeito de você subir também. Deixa comigo! Espantá-los. Oh.
conseguiu a atenção dele. Atire nos barris de combustível! Precisamos de mais alguns barris. Lugar algum.
Eles querem os ovos. Ou já estaríamos mortos. Não, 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 não. Chame ajuda. É um helicóptero. Diante em um de nossos restaurantes, qual?